Quem nunca passou raiva com um liquidificador fraco? Você coloca gelo, grão de café ou até mesmo uma massa um pouco mais pesada e ele trava, começa a cheirar queimado ou simplesmente não dá conta do recado. Além disso, copos frágeis que trincam fácil e lâminas que não trituram direito acabam fazendo a gente perder muito tempo e desperdiçar ingredientes. É por isso que hoje eu trouxe os 3 melhores liquidificadores de 2025, uma batalha de gigantes. Eles são super duráveis e com jarras resistentes que realmente fazem a diferença no dia a dia. Eu sou Ruana, pesquiso direto dos sites oficiais das marcas para garantir informações confiáveis e no final vou te contar qual é a recomendação do nosso canal. Lembrando que todos os links com os menores preços estão aqui na descrição. Então confia em mim, já vai clicando no like e se inscrevendo no canal para receber toda semana ideias de eletrodomésticos e outros produtos exclusivos para você. E a primeira grande opção é o Mondial Turbo Inox L1200 watts. Uma curiosidade sobre ele é que esse é um dos modelos mais vendidos no Brasil e mesmo sendo turbo, costuma ter preço abaixo da média dos concorrentes. Possui essa super potência de 1200 watts, a capacidade total de 3 litros, lâminas 4 serrilhadas mais 2 lisas, tem uma jarra resistente de Suncristal transparente sem cheiro e resistente a quedas, um filtro inox microperfurado, sistema de encaixe rápido, velocidades 12 mais função pulsar e gelo, função autolimpeza, tampa dosadora e medidora de 40 ml, é BPA free e tritura gelo rapidamente, ideal para smoothies, drinks e sobremesas geladas. A faixa de preço varia entre R$ 165 e R$ 249, mas lembrando que no link que eu deixo na descrição e no comentário fixado, você pode encontrar preços mais baratos. E eu não poderia falar de outra opção sem antes falar da dica de ouro para você economizar nas suas compras online. Quando você ver algum produto num bom preço, você já coloca ele no carrinho. O que acontece? Às vezes, quando você coloca no carrinho, depois a plataforma vem e oferece a você cupons ocultos ou descontos exclusivos. Mas, se o preço já estiver ótimo, por favor, aproveita logo para você não perder, porque eles podem variar. E agora eu venho com a opção do liquidificador Oster 1400 watts. Ele é uma ótima opção para você. A jarra desse Oster é feito em Tritan, o mesmo material usado em mamadeiras de bebê, ou seja, super resistente e livre de BPA. A capacidade dele é de 3,2 litros, ideal para grandes porções. Tem essa grande potência de 1400 watts para triturar, bater e misturar com eficiência. Tem uma tampa medidora de 100 ml, tem 15 velocidades, mais função pulsar, ajusta o preparo de acordo com a receita. Curiosidade, a alta potência que facilita massas, smoothies também e gelo, ideal para quem faz muitas vitaminas pesadas, cremes, receitas bem mais pesadas. O valor médio fica entre R$ 199 a R$ 250, mas nos links da descrição você pode pagar muito mais barato. E agora, a terceira opção dessa batalha de gigantes é o Philips Valita Série 5000. Ele é conhecido por ter uma jarra inquebrável, 3 litros, feita de Tritan também, resistente a odores, altas e baixas temperaturas. Tem um uso seguro, você pode colocá-lo no freezer e lidar com líquidos quentes sem rachar. Tem uma potência de 1200 watts, ideal para qualquer tipo de alimento. Velocidades 12, com uma função pulsar. Tecnologia ProBlend, 6 lâminas removíveis para melhor textura e fácil higienização. Curiosidade, tem um material de alta resistência usado até em janelas de aviões. É excelente para quem busca durabilidade e desempenho avançado. O preço dele varia entre R$ 299 a R$ 399, mas nos links aqui na descrição você paga mais barato. Então, fazendo um comparativo rápido, o Mondial Turbo Inox tem potência boa e preço acessível. O Oster 1400 Full possui uma jarra em Tritan e é ótimo para vitaminas pesadas e receitas pesadas. E temos o Philips Valita Série 5000, que é conhecido por ter uma jarra inquebrável e desempenho premium. A recomendação do canal
é esse Philips Valita 5000. Ele une potência jarra inquebrável e sistemas de trituração muito avançado, sendo o mais completo da categoria. Mas, sinceramente, dos três, qualquer um que você escolher vai ser uma ótima opção. Veja o que encaixa dentro dos padrões da sua casa. E agora eu quero saber qual desses liquidificadores mais combina com você. Se você já tem um deles, por favor, coloca aqui embaixo, dá aquela dica para também quem vai chegar aqui. Não se esquece de se inscrever e clicar no joinha e comentar também, tá certo? Até o próximo vídeo.